Bom dia a todos no meu canal. Bom dia, família. Bom dia. Queria falar uma coisa pra vocês, que o senhor gato hoje aqui, ele não sai da tela. Ele tá exatamente aqui atrás do meu rosto, mas ele não sai da tela. Aí, a nossa meta de inscritos é... Sim, peraí. 500 inscritos, então... Esse canal tem regras. Primeira, se inscreva no canal. Segunda, deixe o like. Terceira, compartilhe. E...